Olá, boa noite. Pais em dose dupla. Hoje o Panorama reverencia aqueles que são os pilares de muitas famílias, os avós. Eles já cumpriram a sua missão com os filhos, mas cada vez mais participam ativamente na criação e educação dos netos. Vamos saber quem são os vovôs e as vovós do século XXI. Sua importância na economia do núcleo familiar. O que pensam os netos e os filhos sobre essa convivência? Veja também, disputa judicial por aumento de impostos deixa indefinido o preço dos combustíveis. E um balanço das doações para a campanha do agasalho no Rio Grande do Sul. Hoje, 26 de julho, é o Dia dos Avós. Em pleno século XXI, cada vez mais o clichê de velhinhos simpáticos que não saem de casa está ficando para trás, como demonstram o Luiz Henrique e a Leni, avós da pequena Antonella. Anderson e Aline estão juntos há 16 anos e são os pais da Antonella. Um dos passeios preferidos da família é caminhar pela Orla do Guaíba. Sempre que o clima aquece, até porque a gente está no inverno, a gente costuma trazê-la aqui para brincar, né? Para se divertir. É uma das opções que a cidade tem, né? E quem deu essa motoca linda para Antonella? A resposta chega em duas rodas, fazendo barulho no motor e distribuindo carinhos. O meu genro estava ensinando a skate, eu com certeza vou ensinar ela a andar de moto, né? Essa motoca foi o senhor que comprou a motoca cor-de-rosa dela? Exatamente, é a minha esposa. Por que que resolveu comprar? Ah, ela achou a mais parecida assim, com o formato da nossa aqui, né? Então, quando ela botou os olhos, é essa aqui, né? Os avós da Antonella são motociclistas. Nos finais de semana, saem pelas estradas em muitas aventuras. E quem fica em casa preocupada é a filha. Nós invertemos um pouco o papel, né? Nesse ponto, eu sou mais caseira, eu que fico em casa, eu que faço a comida, o tricô, e a minha mãe é aventureira, não adianta. A brincadeira continua em casa, mas a avó também assume responsabilidades no cuidado da neta. Pelo menos 3 vezes por semana, ela fica com a menina, sempre sabendo de quem é a palavra final. Eu tento fazer como a mamãe gosta, mesmo que hoje as coisas mudaram um pouco, a gente tem que se atualizar. Eu criei de um jeito, mas agora a gente tem que se modernizar. Então, eu procuro estar sempre atenta no que ela me orienta, me diz. Então, a gente tem um cuidado muito especial assim, com ela, nesse sentido. Mas nem tudo é tão fácil na vida dessa família. Aline estava com 5 meses de gestação quando Leni descobriu que tinha câncer. Às vezes eu não conto, eu omito um pouquinho, porque eu chego aqui, eles não ficam sabendo quase nada. Porque não tem porquê. Sabe? Eu vou lá e faço o que tem que fazer. Quando a gente descobriu, foi um choque. Mas a mãe é muito forte. E ela sempre levou isso de uma maneira muito tranquila e muito feliz, assim. Ah, eu vou ter que fazer químio? Eu vou fazer. Deu, pronto, eu já saio. Pra onde que eu vou? O que que eu vou fazer? E ela chegava no médico e dizia assim... vamos logo, eu tenho que ver o que eu preciso resolver, porque a minha neta está vindo. Foi um período difícil, mas de muito amor. A avó cuidou da filha e da neta, até quando ela mesma precisava de atenção. Então, ela teve um pouco de intolerância à lactose, e a gente não descobriu de início, ela acordava muitas vezes, eu não dormia nada. Meu marido já tinha voltado a trabalhar. Então, eu passava as noites em claro, e de manhã a mãe ia fazer radioterapia. E à tarde, ela vinha para cá, depois da rádio, mesmo queimada, mesmo com dor, né, que poderia estar indo descansar nesse momento. Mas ela vinha e dizia, filha, vai dormir um pouquinho, a mãe cuida dela. Agora, o próximo passo é fazer os 2 aninhos da Antonella. O próximo passo é os 15 anos da Antonella. Entendeu? Então, tem que estar sempre... buscando um motivo para te estar presente com a tua família. Vai deitar? Ê, Bibi! Olha, papai, aqui, olha o tio lá. Tchau! Tchau! Um beijinho, um beijinho. Um beijinho agora.
E para conversar com a gente sobre o Dia dos Avós e essa ligação especial deles com os netos, nós estamos recebendo aqui no estúdio o neurologista e geriatra Matheus Roriz. Se você de casa quiser fazer perguntas ou quiser contar também sobre a sua relação com seus avós ou com seus netos, mande para a gente a sua mensagem pelas nossas redes sociais. Os nossos contatos estão aparecendo aí na sua tela. Boa noite, doutor Matheus. Seja bem-vindo ao Panorama. Muito obrigado. Bom, o que, que muda na vida de uma pessoa quando ela se torna avó ou avô? Eu diria que ela tem mais um motivo para viver. Sim. Né? Eu acho que muitos avós consideram o nascimento, esse momento do nascimento do primeiro neto, como mais um motivo para viver. Né? Uhum. Então, é a vida dando sequência. Né? Os filhos já estão criados. Né, quando o famoso ninho vazio, né, a síndrome do ninho vazio, quando o último filho sai de casa, né, não necessariamente hoje em dia para casar, mas para trabalhar em outro local, enfim, ou mesmo para morar sozinho. Então, do ponto de vista biológico, né, os seres vivos foram feitos para reproduzir, né, e no, nas sociedades humanas, né, apesar do conceito de família estar mudando, né, para criar filhos, né, com essa referência familiar, né? No momento em que o ninho está vazio, né, claro que essas pessoas elas têm que se reinventar. Isso coincide, muitas vezes, também com a aposentadoria. Né? Uhum. Antes as pessoas se aposentavam mais cedo, agora com a reforma talvez não vá ser mais assim. Mas, enfim, então, as pessoas elas têm mais um motivo para viver. Né? E isto, sem dúvida, pode contribuir muito, né, para diminuir os riscos de depressão, entre outras benesses para a saúde que a gente pode conversar. Sim, a gente viu ali, né, que a avó da Antonella teve câncer, né, e a presença da Antonella ajudou aí a fortalecer naquele momento. De que maneira aí essa relação pode interferir positivamente nesses casos, assim, né, realmente de uma doença mais grave? Perfeito. Inicialmente, do ponto de vista biológico, é interessante colocar que existe, inclusive, uma teoria, que é a principal teoria, na verdade, de por que as mulheres vivem mais do que os homens, que é chamada de teoria do efeito avó. O que é que essa teoria propaga? Que a genética feminina, ela favoreceria o envelhecimento, justamente porque o neto que tem uma avó para ajudar a cuidar, especialmente na mãe de primeira viagem, tem uma vantagem, uma maior chance de chegar na idade adulta, né? Então, isso teria criado, durante a evolução da nossa espécie, esse diferencial de mortalidade entre homens e mulheres, né? Então, apesar de nós não nos darmos conta, assim, diariamente, mas, assim, a nossa genética, ela foi moldada pela evolução, né? Sim. Então, no momento em que a pessoa ela sente o seu dever cumprido e talvez não tenha muitos outros motivos para viver, né, isto traz uma, como dizia o Freud, lá, uma pulsão de vida muito grande, né, no sentido de que agora eu tenho mais um motivo para continuar vivo. E a criança, né, claro, isso vai depender também da avó, porque nem todos os avós são como aquelas avós de antigamente, que querem necessariamente, né, cuidar, né, a minha mãe, por exemplo, antes de ela ser avó de 20, hoje, ela dizia assim, quem pariu o Matheus que embale, não venham deixar os seus filhos comigo. Eu já criei os meus. Só que depois que ela virou avó, especialmente depois que se aposentou, na verdade, hoje ela faz questão de ajudar e de participar. Né? Então, o efeito avô ou avó interage com essa nossa propensão genética, né? De modo a moldar o nosso cérebro a continuar encontrando motivos para viver, né? E essa alegria no dia a dia da convivência, que não pode também ser demasiadamente estressante, as pesquisas mostram, tem que ser uma convivência, entretanto, não diária. O avô, o ideal é que o avô, a avó não assumam o papel de pais, né? Eles estariam no papel, exatamente, no papel de avós. Então, além de algumas evidências, né, em relação à diminuição do risco de depressão, de melhorar a depressão, mesmo em quem já tem, né, também, junto com a melhora da depressão, por exemplo, podendo melhorar a aderência terapêutica ao tratamento, o cuidado da hipertensão, do diabetes, enfim,
o simples fato de querer viver mais para ver o seu neto crescer já faz com que a pessoa também passe a cuidar mais da sua saúde. Né? Bom, a gente vai continuar conversando, mas agora a gente vai assistir aí uma história muito bacana de Cachoeira do Sul, onde mora a avó Ilza. A Amanda, a neta dela, tira muitas fotos da avó e posta nas redes sociais. A avó Ilza já é um sucesso. Tudo bem? Tudo bom. Tô acostumada a ver a senhora na internet. Vamos pra TV hoje? Vamos. Vamos? Vamos. Ilza Helga Friedrich Pacheco, natural de Agudo, completa 73 anos dia 4 de outubro. Ela é o xodó da única neta, a Amanda, que é fotógrafa e há 3 anos brinda os amigos das redes sociais com registros de momentos da avó. Com pose, sem pose, com produção, sem produção. Talvez esse o segredo de tantas fotos minimalistas, diferentes, cheias de expressões da modelo mais top de uma neta orgulhosa. Quando a neta começou a tirar foto da senhora, foi combinado antes ou não? Muitas vezes não. É? Ela me pega de surpresa. É? Dona Ilza conta que na infância dela, fazer uma foto era coisa rara. Aos 12 anos, ela fez a primeira. E agora, com 73 anos, próximo a completar 73, todas as fotos que a senhora não tirou na vida, tá... Tá bombando. Tá bombando, vó. Conversamos muito e a senhora descolada fica séria de repente quando pergunto sobre a relação avó e neta. A verdade, verdade? Verdade, verdade. Por essa aí eu tô minha vida. É amor infinito? É, esse acho que é o único. É mesmo? Único amor? Única neta, coisa linda. E tu, Amanda, como é que tu analisa essa relação de vocês? Ah, é uma relação de muito crescimento, assim, sabe? Depois, quando eu consigo estar perto dela, assim, e conversar, e trocar ideia, e pra mim é de muito crescimento, de muito respeito, amor, empatia, tudo isso. E eu sou muito grata de estar perto dela, de poder ter a presença dela comigo. Assim. Desde pequenininha tu tem esse grude assim com a avó? Desde pequena. Desde antes de nascer. A senhora é a avó dos sonhos de muita gente, possivelmente, né, Amanda? Muita gente me escreve dizendo que tem saudade das avós, que ele tem lembrança quando vem as fotos dela. Então, ela é a avó dos sonhos. É. A gente está mostrando no decorrer desse papo aqui algumas fotos suas, mas teve uma assim que eu acho que foi meio icônica, né, Amanda? Que é a da árvore, né? É. Podemos ir lá nessa árvore? Podemos. Pra gente mostrar? Vamos lá, vó? Onde? Lá na tua casa? Mostrar? Bom. A carinha dela. Querem que trepe lá na árvore? Quer? Não, a senhora não vai conseguir trepar na árvore de novo, mas... imagina. Ela é um sucesso mesmo, né? Voltamos aqui ao estúdio, então, com o nosso entrevistado, o Dr. Matheus Roriz. Dr. Matheus, a gente tem visto as redes sociais como um aliado aí, né? Nessa relação. Tem aqueles netos que gravam vídeos com os avós que têm Alzheimer, né? Para passar o tempo, distrair. Sim. Como é que o senhor vê essa mão dupla aí dessa relação, né? Esse benefício também para os netos. Perfeito. Então, com esse intervalo geracional, né, entre os netos e os avós, que na verdade é ocupado pela geração dos pais, né? Então, existem aí três gerações, né? Sim. E quando nós possibilitamos o contato, né, dessa terceira geração dos avós com essa primeira geração, né, dos netos, né, sem que haja essa necessária intermediação dos pais, então, naturalmente, há padrões culturais muito diferentes, sim, né? E daí, né, nós temos coisas que potencialmente são muito positivas, mas que também nem sempre são fáceis de lidar, uhum, né? Começando pelos benefícios, né? Sim. Então, o avô com a questão do conhecimento de mundo,
com toda a experiência, a ciência prova, né, que a capacidade de tomada de decisões complexas ela realmente melhora, pelo menos até uns 60, 70 anos, né, se a pessoa tiver saúde cerebral, né, até mais de 100. Né. Então, passar essa experiência de vida, né, para o neto, né, através de orientações, né, da própria história, da trajetória de vida, a história da família, tem pesquisas mostrando que a pessoa, quando adulta, que conhece aspectos de superação, né, da sua família, né, dificuldades foram superadas, isso está associado com maior nível de saúde mental. Uhum. Então, eu me lembro, assim, grande parte da tradição oral da minha família Ouriz me foi passada através da minha avó. Sim. Né? Então essas histórias de superação, essas histórias, elas são muito importantes para a formação da personalidade, para identidade, a formação da identidade da pessoa. Né? Por outro lado, né, como estava sendo demonstrado aí, né, a senhora, a avó, ela quase não tinha oportunidade de tirar fotos. Sim. Naquela época. Imagina, hoje a gente não consegue nem ter tempo de selecionar as fotos. Exatamente. Que a gente vai mandar pedir para imprimir, né, e para revelar. Então, mostrando esse gap, esse intervalo geracional, né, imenso, né, que também tem a ver com o desenvolvimento socioeconômico do país, né, nessas décadas, né, desse intervalo. Então, os avós também aprendem muito com os netos, uhum, né, sobretudo as questões de tecnologia, né? Então, propicia com que eles também se insiram mais no mundo moderno. Como professor, né, na Faculdade de Medicina da UFRGS, nós percebemos, mesmo com os alunos, por exemplo, que muitas vezes eles nos passam coisas de informática, uhum, né, que apesar dos, né, dos 42 não serem os 70 lá, mas ainda assim eles me passam, né, por exemplo, quando surgiu o WhatsApp, eles foram os residentes os primeiros a me passar. O professor, uhum, ó, tem que usar o WhatsApp e tal. Então, imagina para a diferença quando um adolescente de 12 anos, né, tem um avô de 70. Não, mais velho. Então, certamente aí há um grande benefício potencial mútuo, né? E tem que haver, claro, também uma compreensão das diferenças geracionais, uhum, porque senão há frequentemente choques culturais intergeracionais. A gente vai falar disso ainda, ou você continua com a gente aí para o próximo bloco, quando a gente vai ver, a gente vai continuar conversando sobre essa relação aí entre avós e netos. A taxa de desemprego na região metropolitana de Porto Alegre ficou praticamente estável em junho. O indicador calculado pelo DIESE, FEE e FGTAS teve pequena redução de 0,1 ponto percentual. Ao todo, 195 mil pessoas estão desempregadas na região. Agora vamos a um resumo de notícias do dia. Você já pagou o IPVA 2017? Pois quem não pagou vai entrar para a lista da dívida pública do Estado. Confira. Quem ainda não pagou o IPVA 2017 foi inscrito na lista de dívida ativa da Fazenda Pública Estadual. A iniciativa afeta 170 mil veículos de 153 mil devedores. No total, o valor representa 158 milhões em créditos de IPVA. O débito vai ser lançado no cadastro do Cadin-RS e nos serviços de proteção ao crédito. Além disso, terá correção da taxa Selic e o contribuinte tem o risco de protesto em cartório e de sofrer cobrança judicial. A lista de inscritos está disponível no site da Secretaria da Fazenda. Nesta manhã, a Polícia Rodoviária Federal fez a escolta de órgãos para transplante em apoio à equipe da Santa Casa de Misericórdia. A remoção ocorreu de Caxias do Sul para Porto Alegre, onde um paciente já esperava em procedimento cirúrgico pelos órgãos. Com a ajuda da PRF, a equipe de transplantes evitou engarrafamento no trânsito para chegar a tempo de fazer o procedimento na capital. Chegou a 250 toneladas a quantidade de resíduos que já foram retirados do arroio dilúvio desde a implantação da ecobarreira em março de 2016. Diariamente, equipes do DMLU recolhem diversos tipos de materiais, como garrafas PETs, pedaços de madeira e até móveis do riacho, impedindo a chegada do entulho ao Guaíba. Eles são içados pela gaiola da ecobarreira e encaminhados ao aterro sanitário de Minas do Leão. Quem faz descarte irregular em arroios comete infração gravíssima e pode receber multa de mais de R$ 5.600.
Você faz parte do grupo de trabalhadores que tem contas inativas no Fundo de Garantia por tempo de serviço? Pois então é melhor correr para uma agência da Caixa. É que o prazo para fazer a retirada dos valores encerra na próxima segunda-feira. E quem nos traz mais detalhes desses últimos dias aí para o saque é a repórter Dalva Bavaresco. Boa noite, Dalva. Boa noite, Fernanda. Boa noite a todos. Pois é, o prazo está terminando. A gente está agora na última semana. Por enquanto, já foram liberados pela Caixa quase 43 bilhões de reais, o que corresponde a mais de 98% do total do valor disponível. Somente aqui no Rio Grande do Sul, o número de trabalhadores beneficiados chega a 1 milhão 730 mil. Só que tem 166 mil trabalhadores que deixaram para a última hora, ainda não sacaram. Então, se você está nessa lista, quer tirar algumas dúvidas, aproveita agora, porque a gente está recebendo, vai conversar com o superintendente regional da Caixa, Adilson Cristóvão. Boa noite. Vamos relembrar aí para o pessoal quem tem direito a esse benefício. Sim. Então, esse benefício é extensivo a todos os trabalhadores, né, que encerraram suas atividades até 31 de dezembro de 2015 e não tiveram um novo vínculo com o FGTS a partir de janeiro de 2016. É uma condição excepcional da medida provisória 763, que liberou o FGTS inativo para esses trabalhadores em condições especiais de saque. Agora, algumas pessoas estão tendo dificuldades, principalmente cadastrais, e não estão conseguindo fazer a retirada, né? Quais são os problemas mais comuns? Os problemas mais comuns são a senha, que muitos trabalhadores acabam esquecendo a sua senha do cartão cidadão, e o cadastro desatualizado. Em muitas situações, são as empresas que não repassam à Caixa as informações atualizadas do trabalhador. E aí, como é que faz? Se a empresa, por exemplo, não deu baixa na carteira, se o vínculo ainda está ativo, como é que pode resolver a situação? Pode conseguir, dentro do prazo, fazer a solicitação? Pode, mas a nossa recomendação é que não deixe para a última hora. Nós precisamos que o trabalhador compareça a uma agência da Caixa, traga a carteira de trabalho ou os documentos da rescisão do vínculo empregatício, que nós conseguimos fazer a atualização cadastral e já liberar para saque em tempo real. Ele pode atualizar o cadastro na agência e imediatamente proceder o saque do FGTS inativo. E se a pendência não for resolvida dentro do prazo, mesmo assim, quem procurou a agência a tempo pode receber os valores uns dias depois? Como é que fica? Em alguns casos muito específicos, desde que tenha sido registrado o pedido de acerto dentro do prazo, que é o dia 31. Tem também um aplicativo em que as pessoas podem acompanhar tudo o que está acontecendo com o FGTS, certo? Correto. A gente até orienta que o trabalhador baixe esse aplicativo do FGTS, mas um cuidado que seja o aplicativo oficial da Caixa, publicado pela Caixa, para que ele possa, inclusive, controlar e acompanhar se a empresa está depositando mensalmente o seu fundo de garantia. O aplicativo permite isso também. Além de verificar se ele tem direito ao FGTS inativo para saque, ele pode, daí para frente, acompanhar e monitorar o depósito pela empresa. Isso tudo está lá disponível para baixar e as informações no site da Caixa, né? No site da Caixa. Acredito até que esteja com a legenda, né, que o trabalhador possa verificar, mas no site da Caixa tem todas as informações disponíveis e também o endereço para baixar o aplicativo. Vai ter mutirão no fim de semana para atender quem ainda não fez o seu saque? Olha, não haverá mutirão e não há previsão de prorrogação do prazo. Então, mais uma vez, reforço, é um pedido para os trabalhadores que têm esse direito que não deixem para o último dia e garantam o seu direito de saque ao FGTS. Só para reforçar, quais são os documentos que o trabalhador precisa apresentar quando for procurar a agência aí nesses últimos dias? Ele precisa basicamente a sua carteira de trabalho e o documento de identidade. Em algumas situações ele saca apenas com cartão cidadão ou mesmo apenas com a senha, dependendo do valor. E se necessitar de alguma alteração cadastral, com a carteira de trabalho e o documento de identidade é suficiente. Perfeito, muito obrigada pela entrevista. Fica aí a dica, o melhor é não deixar para a última hora. Se você está nessa lista dos 166 mil trabalhadores que até o dia 19 de julho, a data do último balanço divulgado pela Caixa, ainda não tinha feito o resgate do benefício, corre lá para as agências da Caixa, levando os documentos solicitados aqui e procure os seus direitos. É isso, Fernanda, voltamos contigo. Ok, Dalva, obrigada. E depois do intervalo, veja como está o mercado de combustíveis na capital com a indefinição quanto ao aumento de impostos. E o que pensam os netos na convivência com os avós? É daqui a pouco.
E voltamos a falar do Dia dos Avós. Agora para contar as histórias da Rosi e da Dona Vera, que vão muito além do papel de meras avós. Quem vê a Rose e o Lorenzo juntos pode pensar que avó e neto só dividem alguns momentos de lazer. Mas é mais que isso. É a avó quem cuida do menino desde que ele nasceu. A minha filha, quando teve ele, era adolescente, né? Tinha 17 anos. Então, eu e meu esposo, ela estava em casa com nós na época, não tinha casado ainda, né? Então, nós sempre tivemos com ela e com ele. Ele nasceu, praticamente foi para minha casa e lá ficou, né? Até hoje. Um ano e meio depois, meu esposo veio a falecer, né? Então, a minha filha casou com o pai do Lorenzo, né? E eu pedi para ela deixar, que não levasse ele, porque eu estava sozinha, né? E como ela estudava, trabalhava, era difícil para os dois, né? Para eles, assim, cuidar dele. E ele foi ficando comigo. Rose foi avó cedo, aos 40 anos. Mas não significa que parou a própria vida. Hoje, aos 47, faz exercícios físicos, sai com as amigas e viaja. E com quem fica o Lorenzo? Tem que pedir para a mãe dele, né? Só o contrário, eu deixo com a mãe para poder sair. E como o Lorenzo retribui tanta dedicação? Com beijinhos, carinhos e declarações assim. Tu acha que tu vai morar quanto tempo com a tua avó ainda? Milhões de anos. Enquanto isso, em outra casa, uma avó de 80 anos acorda a netinha. Tava bom soninho? Tava. E como é que você diz quando acorda? Bom dia, foi do dia, quando eu realmente vi. Ai, bom dia, minha filha, riqueza. Vamos tomar um leitinho. Vamos. Vamos se vestir. Vamos. Um estudo feito na Alemanha mostra que os avós que convivem com os netos aumentam em até 37% o tempo de vida. Saber disso me deixa muito feliz. Significa vida longa para minha mãe, que ajuda a criar minha filha. O que, que tu vai botar nela hoje, mãe? Hoje é um uniforme, porque mais tarde ela tem aula. Então tá. Tá chegando a hora. E a calça. Minha mãe deixou a casa em Bagé para ir morar em Brasília comigo durante a minha gravidez. Desde então, enquanto eu trabalho, é ela quem dá o leite de manhã para a Alice, penteia os cachinhos dela e a veste para a escola. É uma relação de troca. Vovó Vera ensina a respeitar os mais velhos, mas perde todas no jogo do labirinto. Posso dar para trás? É, vovó, tu não terminou de chegar tu não terminou de chegar no penadinho. Ah, tá. Avós que vivem com os netos carregam nos olhos todo o cuidado dos pais. Ganham tempo de vida e recebem carinho em dobro. Em uma casa onde o cuidado está sempre em pauta, o Dia dos Avós é também o dia das declarações de amor. Dizem que a vovó é a mamãe com açúcar. E a Alice é tudo para mim. Está no meu coração. E o que, que tu sente pela vovó, minha filha? Muito amor. Hã? Muito amor. Continuamos com o nosso entrevistado, Matheus Roriz, neurologista e geriatra, que está conversando com a gente aqui sobre essa relação entre avós e netos. Pois é, doutor Matheus, a gente estava falando ali que tem esse gap aí de gerações, né? Mas as pessoas estão sendo avós cada vez mais cedo, né? O que, que muda aí nessa relação com isso? Então, se eu não me engano, a senhora Rose, né? Sim, a senhora Rose foi avó bem nova. Bem nova, por, né, uma filha adolescente, né? Que teve um filho ainda. Então, isso realmente pode acontecer, né? Ou o outro extremo também, né? Uhum. Que as pessoas, mulheres hoje no mercado de trabalho cada vez mais especializado, estão tendendo a ter os filhos, né? Mais tarde, mais próximo ali dos 40 anos, né? Então, nós temos o outro fenômeno também, né? Das avós já mais velhas, mais né? Velhas. Então, de mães mais velhas e avós mais velhas. Então, em todo caso, né? É claro que essa senhora, por exemplo, a senhora Rosi, com 40 anos, ela vai ser uma avó um pouco mais mãe, eu diria, até porque a filha tinha que estudar e tal. Não é a regra geral, né? Eu diria que, como foi colocado, né, que a avó, o avô é uma mãe ou um pai, né, mais doce, né? Sim. Mas eu vou fazer um pouquinho também o papel, assim, do advogado do diabo, né?
que tem um provérbio inglês que eles dizem assim também, que quando o avô chega, o avó, né, a disciplina sai pela janela. Sim, né? Pode fazer tudo. Exato. Então, assim, é preciso também que os avós, eles não desautorizem os pais. Sim. Né? Isso é uma coisa muito importante, ainda mais no mundo de hoje, tanta dificuldade que os pais estão tendo, né, para educarem os seus filhos. Né? Então, o avô, a avó, eles têm o seu papel, mas muitas vezes eles se consideram ainda no papel de se eu eduquei você, uhum, filho, então eu vou educar o neto também, né? E você tem que me obedecer. Sim. Né? Então, isto tirar a autoridade dos pais numa situação em que o avô, né, não está ali naquele papel de disciplinador, né? Se ele se coloca ainda, pode ser, mas não na frente dos pais, pelo menos. Sim, né? Sim. E como participar dessa criação, né, dos netos, quem pode aí estar mais próximo, mas sem esquecer de si, né? Claro, continuar fazendo as suas coisas. Como é que o senhor daria dicas aí nesse sentido? Perfeito. Então, foi mencionado esse estudo, né, alemão, que mostrou que a expectativa de vida pode aumentar ali até em um terço, né, em relação aos avós que participam na criação. Porém, né, os estudos também mostram que tem que ser alguns turnos por semana. Né? Sim. Por exemplo, um estudo que eu me lembro bem mostrou 3 turnos por semana. Então, 3 dias, né, um turno em cada dia. Do contrário, todos os dias, o dia inteiro, pode ter um efeito, inclusive, o contrário, uhum, né? Porque vai levar, exatamente, vai aumentar o estresse, vai diminuir o tempo para atividade física, né? Para, né, a pessoa encontrar suas amigas, seus amigos, enfim, né? Então, como tudo na vida, tem que ter um ponto de equilíbrio, né? Então, claro que o que a ciência está mostrando é que o ponto de equilíbrio talvez seja esse contato aí umas 3 vezes por semana, ou Sim. 4, ou mesmo que seja diário, mas não o dia inteiro, uhum, né? Então, né, virou... Ter tempo para fazer outras coisas. Exatamente, né? O avô, a avó não necessariamente é a creche do neto, uhum, né? Então, ela tem que assumir, né, se tiver que assumir esse papel, e é bom que assuma, tem que ser, né, para o crescimento de ambas as gerações, Sim. né? E não pode ser também de um modo, idealmente, a não ser que esteja assumindo esse papel, não pode também tirar o espaço dos pais. Ok. Bom, doutor Matheus, muito obrigada pela sua presença aqui hoje, comemorando com a gente aí o Dia dos Avós. Eu que agradeço e parabéns a todos os avós. Eu cresci muito próximo dos meus, não à toa Sim. decidi fazer geriatria. Eu acho que esse convívio engrandece muito as crianças. É verdade. Muito obrigada. Boa noite. Bom, e como vimos até agora aqui no Panorama, os avós participam cada vez mais do dia a dia dos netos. Mas o que será que eles, os netos, pensam e como vivenciam essa relação? O amor entre eles é inconfundível. E não precisa muito para perceber que, para o Bernardo, estar com a vovó não passa de uma grande brincadeira. Eu brinco de da vó. A tatuagem no braço é só um pouquinho desse amor infinito que a Nelise tem pelo neto. Afinal, foi com o nascimento do menino que tudo mudou. Ele transformou a minha vida completamente. O Bernardo, para mim, é a revitalização, é amar com ternura, amar com doçura. O Bernardo, para mim, é a plenitude. Eu me sinto plena quando eu estou com ele. Me sinto amada. Mas não são apenas os pequenos que se aproveitam desse amor dobrado de mãe. Até quem já saiu da infância e mora longe, lembra com carinho dos cuidados da avó. Para mim, a minha avó é como se fosse minha mãe também. Porque quando era pequeno, minha mãe sempre saía para trabalhar e eu acabava ficando na casa da minha avó. Passava o dia com ela. E eu me recordo muito dela fazendo nega maluca, fazendo outras coisas, salgados. Eu sempre ficava lá comendo o dia todo. E eu tenho um amor imenso por ela. E você, tem alguma lembrança marcante com a sua avó? Se tiver, nada melhor que aproveitar o dia de hoje para dar aquele beijo de agradecimento. Eu mando um beijo para tua avó. Ué. E atenção, está valendo novamente o decreto do governo federal que aumentou os impostos sobre a venda de combustíveis. Na terça-feira, a decisão havia sido suspensa por um juiz de Brasília, mas hoje, acolhendo recurso da Advocacia Geral da União, o Tribunal Regional Federal da Primeira Região derrubou a liminar.
Em Porto Alegre, um levantamento do PROCON da capital indica que 29 postos começaram a reduzir os preços dos combustíveis nesta quarta-feira, após a divulgação de um ranking dos valores cobrados pela gasolina comum. E quem anda um pouco perdido com toda essa confusão são os consumidores. Entender o vai e vem de preços nas bombas não tem sido fácil. Estou achando um pouco confuso, na verdade. A gente não sabe quando aumenta, quando diminui. Então acho que o negócio é a gente procurar, não deixar chegar no fim do tanque e tentar acompanhar onde está com preços mais razoáveis e tentar abastecer nos melhores lugares. A liminar de um juiz do Distrito Federal suspendeu o decreto do governo de reajuste da alíquota de PIS/COFINS sobre os combustíveis, com a justificativa de que aumento de tributo não pode ser por decreto, apenas por lei. A União recorreu da decisão e todo esse movimento se refletiu nos postos. Neste posto, o litro da gasolina chegou a custar R$ 4,09 na sexta-feira à tarde, após o decreto do governo. Mas nesta quarta-feira, o valor já era de R$ 3,83. Mas uma rápida pesquisa mostra que nem todos os estabelecimentos reduziram o valor. Os preços continuam a estar R$ 4,10, R$ 4,19 hoje. R$ 3,96, então eu vim abastecer aqui porque era mais barato. Tudo muito caro, agora só esse posto aqui é o que está um pouquinho mais em conta, né? Nesse posto, especialmente, ele está em oferta, por isso que eu caminho a mais para vir até aqui, né? De acordo com o PROCON, os postos de combustíveis só poderiam repassar o reajuste para o consumidor caso tenham adquirido o produto das refinarias também com aumento. O órgão está monitorando estabelecimentos em todo o estado e vai notificar aqueles que estiverem praticando preços abusivos. O consumidor que precisar abastecer exige a nota fiscal para que então depois possa se detectar se houve uma prática infrativa ou não nesta cobrança elevada do combustível. A primeira Câmara do Tribunal de Contas do Estado decidiu que o Pleno da Corte do TCE deve analisar a representação do Ministério Público de Contas relativa à extinção das fundações do Estado. O procurador-geral do MPC, Geraldo da Camino, contesta a legalidade das extinções e solicita que o processo seja suspenso. A votação deve acontecer até setembro. Confira outras notícias em mais um Resumo do Dia. O prefeito de Porto Alegre, Nelson Marquesan Júnior, afirmou hoje que o preço da passagem de ônibus da capital deverá aumentar mesmo se a redução de isenções for aprovada. A prefeitura encaminhou ontem à Câmara de Vereadores um pacote que propõe o fim de isenções a idosos entre 60 e 64 anos, limitação do passe escolar a estudantes de famílias com renda de até 3 salários mínimos e retirada de cobradores dos ônibus, entre outras alterações. Para Marquesan, o aumento da tarifa deverá ser ainda maior caso o pacote não seja aprovado. A Patrulha Maria da Penha atendeu cerca de 18 mil mulheres em 2016 nos 27 municípios em que atua, de acordo com o balanço divulgado hoje no primeiro seminário interno da Patrulha. Ameaça e lesão corporal são as ocorrências mais comuns. O programa da Brigada Militar, pioneiro no país, foi criado em 2012 e atende casos de violência contra a mulher. A Universidade Estadual do Rio Grande do Sul está com inscrições abertas para o processo seletivo simplificado para a contratação de professor substituto. São 15 vagas para 8 municípios de todas as regiões do estado. Os contratos terão duração inicial de 1 ano e começam em outubro. As inscrições podem ser feitas até 5 de setembro na reitoria da UERGS em Porto Alegre ou por SEDEX. Mais informações no site da universidade. Depois do intervalo, veja a previsão do tempo para esta quinta-feira no estado. E ainda um balanço das doações para a campanha do agasalho de 2017. Vamos à previsão do tempo para esta quinta-feira. O nosso mapa de hoje está bem parecido com o de ontem. O sol predomina em todas as regiões, como nós podemos ver. A nebulosidade que se notou hoje na capital e em outras regiões, até perto do meio-dia,
pode se repetir amanhã. Mas assim como hoje, ela se dissipa e dá espaço para mais um dia ensolarado. Lá no extremo sul, segue a possibilidade de chuva rápida e em áreas isoladas. No mais, é tempo firme predominando no estado. As temperaturas seguem altas, inclusive já no amanhecer. Lá em Pelotas, mínima de 15 e máxima de 26 graus. Aqui em Porto Alegre, mínima de 16 e máxima de 27. Mesma mínima prevista para São Borja, onde os termômetros podem chegar aos 29 graus. E no final de semana tem um evento da campanha do Agasalho 2017 aqui na capital. Os números de arrecadações demonstram que a solidariedade do povo gaúcho está bem grande. Até agora já foram arrecadados mais de 270 mil itens que foram entregues a 95 municípios e 54 ONGs. E apesar de não estarmos vivendo aí um inverno muito rigoroso, muita gente ainda precisa aí de muita ajuda, né? E para aquecer as doações, vai acontecer então um evento no domingo. Quem vai nos contar é o Tenente Marcelo da Silva, coordenador da Central de Doações da Defesa Civil do Estado. Boa noite, Tenente. Seja bem-vindo ao Panorama. Boa noite. Bom, conta pra gente aí como é que vai ser o Tricotaço Solidário. Bom, o Tricotaço ele vai ocorrer agora, nesse domingo, dia 30, a partir das 14 horas, na Beira Rio, na piscina de skate, no Parque Marinha, né? A abertura será às 14 horas. Nós teremos a presença de vários artistas, né? Teremos o Guri de Uruguaiana. Na sequência, teremos Elton Saldanha convidados, a banda Helsinki. Teremos também o Manu Changes. E no encerramento, a DJ Karine Larré. Então vai dar para ajudar e se divertir. Isso. Teremos também, assim, durante as apresentações, teremos um grupo de tricoteiras que pertence à casa lá do artesão, né? Que estarão lá ensinando todas as pessoas que quiserem aprender a tricotar, né? Elas estarão lá fazendo esse trabalho lá. A pessoa não precisa levar nada, terão linha e agulhas, né? Que foram... Deixa eu mostrar aqui, aproveitar para mostrar o convite nosso convite, aqui, né? Ó, que tem aqui Tricotaço Solidário, isso, né? Da campanha do Agasalho 2017. E dentro da caixinha que vem, né? Do convite, a gente tem aqui, então, para quem quiser participar. Isso. Aqui o Alan e a agulha, já está tudo então, aqui. As pessoas terão à disposição a lã e agulha, que foram... doados pela Cindy Lojas, né, que foi o nosso parceiro nesse evento aí. Então, dá, inclusive, para aprender lá, né? Isso, vai aprender lá e tudo que for confeccionado ficará lá já doado para a campanha. Então, a gente convida todo o povo gaúcho que possa comparecer, será um domingo, né, esperamos com um tempo muito bom que possa ajudar. Sim. E que leve doações. Então, as pessoas quiserem doar alimentos, querem doar não perecíveis, no caso, e roupas, então, fiquem à vontade, nós estaremos lá com a equipe para fazer essa coleta. Tá? Além, então, do que vai ser feito lá, o pessoal pode levar, né? O que vocês mais precisam, além desses alimentos não perecíveis? A gente está agora com um item agora, cobertores, né, que a gente está com uma campanha forte, né, que a gente está com bastante solicitação de cobertores dos municípios, né, a alimentos não perecíveis, que é uma demanda sempre bastante grande, e roupas, né, então essa demanda maior hoje seria isso aí, né. Bom, a gente falou ali que a gente não está tendo um inverno tão rigoroso, né? Mas a gente passou por cheias ali, né? Na estação passada, que muita gente teve que sair de casa, perdeu muita coisa. Essas pessoas estão entre aí essas doações que já foram entregues, que a gente deu o número ali de 95 municípios, 54 ONGs. Essas pessoas também receberam, né? Sim, essas doações. Até hoje a gente atendeu 95 municípios em todo o estado e entre esses 95, todos aqueles municípios que foram atingidos naquele momento pelas enchentes estão sendo beneficiados agora com as doações que estão chegando da população. Como é que funciona, Tenente? Na verdade, a prefeitura que pede, né? Diz que precisa de doações. Isso. E vocês entregam. A prefeitura não solicita, né? Um pedido e a gente, com a demanda que a gente tem lá de doações, a gente acaba montando alguns kits lá e repassa para esses municípios. Bom, e vamos ver ali onde é que vai ser, então. Vai ser no Parque Marinha, isso, no domingo. 14 horas. A partir das 14 horas. Os artistas que eu já citei. E é importante também destacar que esse evento é um evento que está sendo realizado com parceiros solidários, na verdade. Sim. Assim, não tem nenhuma verba pública envolvida, na verdade, né? Então, toda a montagem, a organização foi com a parceria desses nossos amigos. Todos aí. Os parceiros. Que nós estamos ajudando aí. E inclusive os artistas, né, não cobraram cachê, inclusive, né? Então, sim, é totalmente montagem, solidário, né? Tudo isso foi com a solidariedade aí. Solidariedade dos amigos aí que estão, né, nos ajudando nesse momento aí. Ok. Tenente Marcelo, muito obrigada, né? Parabéns pela iniciativa e fica o convite, então, aí para o Tricotaço Solidário. Tranquilo, muito obrigado. Aguardamos a população lá. Tá certo, boa noite. Boa noite.
Bom, e desde o início de julho, o comércio não pode mais vender lâmpadas incandescentes acima de 25 watts. Tudo em nome da eficiência energética. O meio ambiente agradece e os consumidores também. Mas afinal, as lâmpadas LED são mesmo mais vantajosas? Confira na reportagem da TV Fevale, parceira da TVE no Vale dos Sinos. Esta é uma lâmpada incandescente, muito usada por grande parte da população. Porém, agora, o comércio dela não é mais permitido, devido a uma lei que busca minimizar o desperdício de energia. Em comparação com uma lâmpada de LED, por exemplo, é fácil notar a grande diferença de luminosidade. Mas não é só essa a diferença. Na ordem de 95% é perdido em energia térmica e 5% em luz. E essas novas são justamente o contrário, né? Elas têm 95% de luz e 5% de perda de energia elétrica. Segundo o professor, ainda podem ser comercializadas lâmpadas de 15 watts, geralmente usadas em geladeiras e abajures. Nas lojas, o consumidor que for trocar as lâmpadas de casa pode optar por vários modelos. Tem diversas novas lâmpadas, como as PL, que são as fluorescentes, tudo mais, foi já uma evolução, né? Mas elas não estão tão evoluídas como a lâmpada de LED. E essa lâmpada de LED é uma coisa bem moderna, né? Bem nova, lançada, e tem muitos fabricantes. Na hora da compra, o consumidor deve prestar atenção na embalagem. É que agora também é obrigatório conter a informação sobre o índice de eficiência, que pode ser visto pela relação lumen, que é a capacidade de gerar luz, e consumo de energia, que é dado em watts. Quanto maior a relação lumen por watts, mais eficiente é o produto. O cliente já está aceitando, a gente está passando para ele, porque vai gerar uma economia, um benefício para ele, né? E para terminar essa edição, nós vamos mostrar que encher os netos de mimos e carinhos não é exclusividade das avós. Cada vez mais os vovôs também têm um papel ativo no cotidiano das crianças. Dois homens que compartilham o mesmo nome, Antônio Carlos. Mas eles têm mais coisas em comum. São avós que participam ativamente do dia a dia dos seus netos. Uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida foi o nascimento do meu neto. Meu Deus do céu, acho que não existem palavras que possam expressar essa satisfação, porque é uma renovação e é uma continuidade dos filhos. É alguma coisa de extraordinário. Na casa deste Antônio Carlos, o avô da Antônia, de 2 aninhos, moram os 4 netos. A Joana, sua esposa, conta que o trabalho é em dobro, mas o carinho também. A gente viveu nos netos aquilo também que a gente não conseguiu viver com os filhos. Então, o amor parece que foi dobrado, porque era o filho e o neto junto. A Antônia é uma das crianças atendidas pela Associação dos Moradores e Amigos da Vila Tronco, Neves e Arredores. Ali, elas recebem café da manhã e almoço diariamente. Além da educação infantil, são oferecidas diversas oficinas no turno inverso ao da aula. E a de percussão fez uma apresentação especial para homenagear aqueles que dão amor incondicional. Você fica agora, então, com o Debate TVE. O Panorama volta amanhã, às 7h15. Até lá e uma ótima noite para você.